Gente, finalmente vai sair a nossa lareira móvel, que eu tinha mostrado pra vocês a expectativa, então vou mostrar passo a passo pra vocês de como a gente vai fazer. E o faça você mesmo acontece dessa forma, né? A gente pega tudo e faz tudo. Agora estamos aqui na preparação do cimento, pra gente começar a fazer a primeira base. Eu acho que essa é a primeira vez que tá entrando azeite aqui em casa. E se já entrou alguma vez foi pra fazer fogo ou alguma outra coisa. Gente, não sei como vocês conseguem usar isso aqui. Mas enfim, a gente comprou pra untar as bacias, pra não grudar tanto na hora de desenformar, ficar mais fácil, né? Tanto, né? Porque... aí aqui já tá a massa pronta. Filha de pedreiro, né? Pedreirinha né? Ó, já tá certo aqui. E vamos transpassar pra cá. Vou mostrando o passo a passo. Aí o Alexandre fez a gente vai deixar um furinho pra, se caso vazar gás, né, alguma coisa do tipo, ele ir pra fora do pote. Aí aqui a gente fez uma caminha com alumínio, com grade pra ficar mais firme, né, amor? É isso? Isso, é pra não ter risco do concreto ceder, né? Trincar e quebrar inteiro. Olha, então o Alexandre tá montando a outra pra gente começar a passar o concreto pra cá. A gente já tá passando o cimento pra cá. E aí agora eu vou passar a tela aqui. Afunda bem. Ela tá amassando ou não? Não. Então vai colocando Achei ali. Isso, afunda bem. Ai, fazer cimento é tipo fazer pão, gente. Acho que ele tá embaixo um pouquinho. Ó, o Alexandre vai colocar agora a outra, deixa eu tirar essa mão daqui. A bacia, que vai ser o furo da nossa lareira. Ah, meu Deus. E tem que assentar bem. É isso aí? É isso aí, agora é só colocar o peso. Eu não consigo pegar agora. Eu tô com a mão cheia de cimento. Pera aí que eu já pego. A gente vai colocar 2 pesos de 10 quilos aqui dentro. Deixa eu largar o celular. Ó, aqui tem duas anilhas de 10 quilos. Coloquei na sacola só pra não ter perigo de sujar. E se precisar, a gente vai ter que colocar mais água ou outro peso, pra não estragar. E é isso. Agora a gente tem que esperar secar. A gente vai desenformar nossa lareira agora, eu tô bem ansiosa. Na verdade, essa parte de dentro aqui, ó, o Alexandre foi mexer nela, porque a gente lavou a garagem ontem. E aí acabou já soltando de dentro. Que bom, né? Agora a gente só vai ficar com a parte maior e de fora. Vamos ver. Vou mostrando aqui pra vocês conforme a gente for fazendo. Pra conseguir fazer força, aí a gente foi... A gente foi empurrando do ladinho, fazendo força com cuidado. A gente colocou em cima de um banquinho e saiu, gente. Ai, meu Deus do céu! Eita. Agora deixa eu virar, deixa eu soltar o celular. Vamos! Deu certinho, gente. Ó, o furo tá aqui no meio. A tela ficou bem embaixo, como a gente queria. Aí agora a gente precisa terminar, né? Tem que lixar ela. E aí a gente vai fazer o acabamento, colocar as pedrinhas aqui dentro, fazer a parte do fogo. Vou mostrando tudo pra vocês. As 2 bacias ficaram intactas, então a gente ainda consegue reutilizar. E valeu a pena untar bastante, senão não teria saído tão fácil. Então untem bastante, independente do que vocês forem usar como molde. Gente, vamos dar continuação aqui na lareira, ó. O Alexandre lixou ontem e foi preciso lixar só aqui em cima, porque em volta ela já tá bem lisinha e dentro ela acaba ficando escondida com as pedras, né? Então aqui a gente já fez a montagem dela com a vasilha, precisa ser uma vasilha ou uma panela, algo que não derreta. E ela precisa estar alta, não pode estar muito lá embaixo. Então aqui, ó, só mostrando, ela tá bem na altura do concreto. Tudo vai depender do tamanho que vocês vão fazer, mas ela tem que ficar bem na altura aqui, ó, a bandeja com o álcool. A gente colocou álcool líquido ali, ó. Agora a gente vai colocar o suportezinho de arame para receber as pedrinhas em cima.